São Borja, às margens do Rio Uruguai, foi um dos municípios mais atingidos pelas chuvas dos últimos dias. São cerca de 2.200 pessoas que tiveram suas casas alagadas, perdendo móveis e roupas. O governador Tarso Genro foi conferir a situação desses moradores e levou sua solidariedade. Essas visitas são visitas que têm uma dupla função. O governador vê o panorama, como é que está, concreto ali no... Um local mais grave, um local mais difícil, né? E ao mesmo tempo, com a presença do governador, a gente dá uma solidariedade para uma comunidade que foi muito abalada. Tarso citou algumas medidas imediatas de ajuda do governo do estado, como o fornecimento de maquinário, como caminhões e patrolas. Nós temos aí o aluguel social para oferecer, se for necessário. Nós temos o microcrédito para os pequenos comerciantes recuperar os seus negócios, né? Nós temos condições de dar recursos para recuperar estradas, se isso aí ocorreu, ou alguma via urbana que seja necessário, com urgência, para as escolas funcionarem normalmente e a gente sair unidos numa catástrofe como essa. O prefeito Farelo Almeida falou sobre a situação do município. Fizemos um decreto de emergência, porque nós temos aproximadamente 2.500 pessoas desabrigadas, pessoas que estão sendo colocadas em abrigos, em escolas, em ginásio. E teve muita área do município, então, principalmente também na parte do rio. A dificuldade é bastante, mas o município espera trabalhar com a Defesa Civil, com o governo do estado, no intuito de ajudar essas pessoas. O governador disse que nesta quinta-feira o problema será levado ao Ministério do Interior em Brasília. E aí nós já temos quinta-feira uma reunião com o governo federal, com o ministro de Integração Nacional, apresentar ao governo federal aqueles investimentos que já são a médio, né, e longo prazo para recuperar e para melhorar a situação de vida das pessoas.